um arcebispo muito pequenino, tinha cerca de 1,29 m. E quando ia celebrar as missas, ele não conseguia ver, porque o altar era mais alto. Então usava os sapatos com salto alto, para ficar mais alto, e assim conseguia ver as pessoas. E estes sapatos estão então depois no museu aqui da catedral. Esta capela é a única das três que está aberta ao público uma vez no ano, no dia do São Geraldo, dia 5 de dezembro. Diz que neste dia realizou um milagre, que é conhecido como o Milagre da Fruta. Às vezes. Coração do Papa João Paulo II. O texto foi pintado quando o Papa esteve cá em Braga, em 1982.